Pode ir. Alô, galera aí da Central aí para todo o Mato Grosso do Sul. Nós, primeiramente, agradecendo a Deus, estamos encerrando a nossa festa junina 2023. Essa festa junina eu homenageei meu pai, o Davi, amigão nosso aí. E que onde ele estiver vai estar olhando por nós, que o ano que vem, 2024, nós podemos estar juntos. Meu pai e o Davi, onde você estiver, olha por nós. Nós estamos juntos, essa fogueira foi para vocês, beleza? Gurizada, vamos para cima, vamos trabalhar primeiro, eu vou conversar com a gurizada aqui, eu vou liberar aí, ó. Ô galera, o senhor aqui, ó. Aqui, ó. Então, eu vou fazer o trabalho primeiro. O primeiro trabalho, eu tenho que ir. Onde que é eu? Eu sou aqui. Eu sou aqui? Aqui. Eu aqui. Puta que eu... Esse aqui é o meu. Soldado 02. Galera do Mato Grosso do Sul, Central, a emoção mora aqui, ó. Obrigado, meu Deus. Obrigado, meus santos. Compartilhamos 3 festas juninas. Agradecendo os meus amigos que colaborou comigo, meus colaboradores, que Deus abençoe eles. E nós tudo pro ano que vem nós estiver presente, beleza? Quero agradecer, não só você que não veio, você que não deixou de vir, mas nós estamos juntos aí para todo o Mato Grosso do Sul. Central, a emoção mora aqui, ó. Chama É isso eu, aí, Bahia, chama, a minha comunidade. chama, chama, Bora, chama na bota! Primeiramente um arco, não é pro santo, é pra mim. Paulão, mas se você não pode, Batalhão depois eu vou aqui, ó. Câmera ligada e celular ligado, hein? tá tudo ligado. Bagulho é chique demais, papai. Chique 10, O chão compadre. vai tremer, Mato Grosso do Sul. Diretamente aqui da Central, a TV da Olá, família brasileira. olá. Segura Segura nós, que o o bicho bicho vai pegar. Central, a emoção mora aqui, ó. Central Sabe por que mora é aqui? central. Porque tem isso aqui, ó. Atenção, batalhão. Batalhão! Fogo! Fogo! Uhul! E agora vamos ver a carretilha, como é que é a carretilha. E aí agora? Eu quero ver pra todo Mato Grosso do Sul. É nóis. Vem por trás da fogueira aqui, ó. É isso aí! Aqui o pau tora e o pau come a folha, compadre! Olha o nosso Paulão ali. Pererê para lá, não encosta não, Paulão. Se não estourou, fica de fora. E aí a galera toda aqui olhando. Isso aí, ó. E hoje o pau vai torar aqui, ó. E vamos tomar uma cerveja agora, que é um serviço mais maneiro. Eu sou baiano, mas aqui não tem licor. Aí não tem licor, vamos tomar um quentãozinho, né? Um conhaque, alguma coisa para esquentar o rim. Valeu? Alô, galera, daqui a pouco nós estaremos transmitindo algo mais.